limitação motora não foi desculpa para Roberta deixar de fazer o que ela gosta, que é dançar. E assim como ela, diversas pessoas com deficiência física encontram no esporte uma nova forma de se relacionar com o mundo. E a limitação se transforma em oportunidade, vontade e inspiração. Renata, como os esportes adaptados podem auxiliar no tratamento tanto físico quanto emocional dos deficientes? Bom, o esporte adaptado, ele veio com o intuito de reabilitar a pessoa com alguma deficiência, num processo de que ela se torne íntegra da sociedade novamente. Então, nos aspectos físicos, nos aspectos motores, emocionais, sociais, então ela acaba se inserindo na sociedade como ferramenta, utilizando como ferramenta o esporte. Então, na realidade, ele tem uma função muito maior do que a prática pela prática, né? Nós acompanhamos diversos alunos na universidade aqui de Caxias do Sul que por conviverem com alguma deficiência necessitam de atendimento, apoio, acompanhamento, encaminhamentos, de uma série de mediações no campo universitário que possibilitem atender as necessidades especiais que esses alunos têm. Ao longo do programa de hoje, a gente vai exibir algumas reportagens produzidas pela Rede Prosa, que é uma rede das TVs universitárias parceiras ligadas ao Comung, que é o consórcio das universidades comunitárias gaúchas. A TV Fevale, de Novo Hamburgo, preparou algumas histórias de cadeirantes que aumentaram a autoestima através do esporte adaptado. Vamos ver. Estamos em Novo Hamburgo, região metropolitana de Porto Alegre. Aqui surgiu a LEME, a Associação de Lesados Medulares do Rio Grande do Sul, que há 11 anos oferece serviços gratuitos de reabilitação física, social e emocional para cadeirantes. A gente faz uma busca, né? Procura trazer essas pessoas, porque na maioria das vezes as pessoas que sofreram têm uma deficiência, né? Principalmente as adquiridas, ocorre uma quebra na vida delas. Então elas precisam ter todo um trabalho de se reabilitar, de voltar a se integrar, a participar. A LEME atende cerca de 70 pessoas por semana, vindas de todo o Rio Grande do Sul. Foi no esporte que muitas dessas pessoas encontraram motivação. Depois que eu comecei a praticar o esporte, me ajudou bastante no meu organismo, tudo funciona melhor. Costumo não reclamar da minha vida porque minha vida é ótima, vamos dizer assim. Não... Limitação a gente tem, mas é só em alguns lugares, e limitação é coisa da tua cabeça, tu que faz, né? A pessoa, ela vem a sofrer um acidente e fica paraplégico ou tetraplégico, ela tem para onde ir, né? Então ela chega lá, tá todo mundo igual, todo mundo numa cadeira, ela vê que ela vai poder dirigir, que ela vai poder tomar o seu banho sozinho. Cada uma dessas handbikes custa cerca de R$4.000. Para praticar o esporte não tem mistério. Os pés são amarrados e todo o controle da bicicleta fica aqui, no guidão. Dá outra qualidade de vida. A gente tem aquela vida só na cadeira, lá só os movimentos para frente, né? Para tocar a cadeira. No momento que tu começa a executar um esporte, tu tem totalmente outra habilidade. Né? Não importa se é na quadra ou na pista, se é sozinho ou acompanhado. Para estes atletas, o esporte adaptado renova a esperança e, no lugar da tristeza, fica a vontade de superar os próprios limites. Nessa reportagem a gente conheceu a LEME, mas aqui em Caxias do Sul a gente tem a RAMPA, né, João, que é a Associação Regional de Deficientes Físicos. Eu queria que tu explicasse pra gente um pouquinho do trabalho da RAMPA. A gente iniciou lá em 1990, sou um dos fundadores da RAMPA. E a gente trabalha lá com pessoas com deficiência e desde 1990 e em 2006 a gente começou com o banco de emprego, onde foi empregado mais de 600 pessoas através da nossa assistente social, que ela faz esse trabalho, e daí as empresas ligam para lá e vê se as pessoas têm os requisitos que
que é exigido pelas empresas. Daí fala com a assistente social e ela manda as pessoas lá nessa empresa. Eu quero saber por que tu começou a dançar. Eu, a Renata que o diga, né? Por que eu comecei a dançar? Eu, na verdade, sempre tive o sonho de dançar. Porém, eu sempre ia para a própria escola, eu sempre estudei escola regular, mas já com autorização para não realizar nenhuma atividade física. Então, às vezes, de tanto tu ouvir que tu não pode fazer nada, tu acredita que tu não pode mesmo. Mas eu não desisti, e aí no segundo grau eu conheci a Renata, mas ela tinha mais o forte dela, atividade física. É. E aí nós fomos para atividade física. Eu fiz, tive muitas experiências, participei da natação, musculação, fomos para o basquete também adaptado. Mas, ao mesmo tempo, eu nunca desistia. Eu sempre dizia para ela, vamos dançar, me ensina a dançar, me dá aula. E ela não queria. Ela não era o interesse dela. Ela resistia. E aí, um dia, dando depoimento aqui até na própria universidade, numa das cadeiras de educação física, educação especial, encontrei um bailarino que ele aceitou, como eu digo, a bronca de trabalhar comigo. E comecei. Mais duas pessoas com uma deficiência, uma com a mesma deficiência que eu e uma outra que sofreu um acidente. E nós fizemos algumas pequenas apresentações, pois teve uma parada que ele foi atrás dos objetivos dele também. E o ano retrasado eu fiquei sabendo da Carla Vendramin, que ela ficou 7 anos em Londres na dança integrada, com pessoas com essa deficiência, na Canducô, todas aquelas companhias, todos aqueles espaços que na Europa tem. E eu descobri que eu posso sim, e hoje não quero mais parar. Estou já no terceiro projeto de dança integrada. Agora estou em Bento junto com o Carlos também, que a gente se apresenta, e o coreógrafo Christian Bernick, que dia 5 e 6 de julho a gente está se apresentando lá na Casa das Artes, às 8 horas, todos convidados, entrada gratuita. Eu faço dança cigana lá no INAVE, né, no Instituto da Audiovisão. Eu faço natação, a hidro e a academia aqui na UX. E quando a UX está de férias, a gente faz o surf daí. Tu é uma esportista, então. Já se imaginou fazendo surf? Não, então, quando eu enxergava normal, eu até achava bonito, assim, nunca me imaginei, achava muito bonito, até sempre quis fazer isso, mas eu não imaginava que eu pudesse fazer nem enxergando, que dirá sem enxergar. Aí depois, né, a Renata convidou a gente para fazer, então, a escolinha aqui de surf ali no final de novembro, aí a gente fez e depois a gente foi para a praia, né. Tu também surfa, Rudimar? É, sim, a gente tenta, né. E mais o que que tu faz? Lá a gente faz aqui na UX também a natação e tem também na represa do bairro Fátima, tem remo também adaptado. A gente vai na sexta-feira, vai uma turma de umas 10 pessoas, tem todos os tipos de deficiência visual, auditiva, síndrome de Down, física, amputados. É bem legal lá. Os deficientes visuais, ao contrário do que todo mundo acredita, é muito fácil trabalhar a dança. Com a Fábio e o Rudy, mais fácil ainda, porque eles já enxergaram, eles têm baixa visão, então eles têm uma referência, um conhecimento espacial. Mas com uma pessoa cega congênita, uma pessoa que nasceu cega, ela nasce com uma série de limitações de movimento por falta de estímulo, de conhecimento, porque a gente aprende a se mover olhando. E eles não têm essa via. Então, o que a gente tem que fazer é mostrar o que é possível. A gente vai conhecer a história do Denilson, que ele sonha em disputar uma Paralimpíada. A reportagem é da Unifra TV, de Santa Maria. Dia 27 de outubro de 2006, às 10 horas da manhã, eu caí de um telhado. No momento que eu caí, eu já vi que a minha situação não era tão simples, não era um tombo, né, só. Moro sozinho. Muita interrogação na cabeça e dúvidas. Limitações. Tu aprende a se conhecer. Os meus braços são as minhas pernas, né? Denilson é um exemplo de superação. Há 7 anos, ele perdeu o movimento das pernas em função de uma queda de uma altura de 6 metros. Mas isso não impediu que ele fizesse o que mais gosta, a prática de esportes. E foi na canoagem que Denilson encontrou forças e inspiração para vencer os novos desafios. Quando eu parei na cadeira de rodas e vi que...
que teve uma pessoa que chegou e me falou assim que eu era fonte de inspiração para ela, né? E só que quando ela me falou isso aí, eu estava querendo viver meio que isolado. Então eu refleti muito a respeito disso que ela me falou. E aí eu vi como é que eu vou ficar, como é que eu vou ser a inspiração para uma pessoa trancada dentro de casa. Foi na Associação Santamariense de Esportes Náuticos, a ASENA, que ele encontrou o apoio necessário para a prática da canoagem. Os treinos acontecem durante toda a semana, na barragem DNOS. O esforço e a dedicação visam um sonho, a participação nas Paralimpíadas. Hoje na Copa Brasil, ele é o terceiro colocado. No ranking estadual, ele é o primeiro colocado. As categorias ainda estão sendo adaptadas, né, para as Olimpíadas de 2016. O Denilson também está se adequando às novas categorias. Mas o foco principal, realmente, é o sonho do Denilson, assim como o nosso, é uma participação olímpica, sem dúvidas. Na camiseta do Denilson está escrito motivação, né? Porque as crianças do projeto, quando conheceram ele, aceitaram também a causa. A gente não tinha a estrutura suficiente, talvez, para trabalhar com um atleta paralímpico, mas todos se esforçaram um pouco para poder ajudar o Denilson. Viver bem, aonde a gente vive, e sempre abranger. Então, ou uma associação, uma ONG, alguma coisa, mas que mude, sabe, de alguma maneira, a vida das pessoas, assim como está mudando a minha também, né? Luiz, o Denilson falou que ele é inspiração para muita gente. E você se sente também como uma inspiração para as outras pessoas? Eu me sinto. Pode falar bem pertinho do microfone. Ali. Eu me sinto porque é uma coisa que te levanta a autoestima, sabe? Pô, tu se sente bem assim, praticando esporte. Claro, pratiquei várias atividades de esporte, só com o que eu estou me adaptando melhor é com a dança com a colega Roberta. E com a natação com a prof. Renata. E por que que tu gosta mais desses dois? Ah, porque é uma atividade física, assim, que te ajuda. Tem coisas que eu não consigo mais realizar que nem antes, sabe? Que meus movimentos ficou bem mais difíceis. Agora, ali é um cuidado que eles têm com a gente. Eles estão orientando a gente em todos os momentos ali. Wagner, que tipo de esporte você pratica? Boa tarde. Eu pratico tênis de mesa. E por que que tu começou no tênis de mesa? Eu comecei no tênis de mesa porque na empresa onde nós trabalhamos, eu sou colega do Alexson de empresa, há disponível uma série de esportes aí pra gente praticar. E eu já tinha jogado tênis de mesa algum tempo atrás, mas assim, só experimentando mesmo. E procurei o Alexson, como ele é o líder lá da parte de tênis de mesa da empresa, e comecei a treinar. A princípio para fazer exercício, gastar energia, enfim. E a coisa foi ampliando e eu acabei competindo aí. Né? Quais foram os maiores benefícios assim, que tu sentiu depois de praticar o tênis de mesa? Ah, principalmente na parte física, né? Desenvolvimento físico. E apesar que o tênis de mesa ele melhora a parte física, mental. É um dos esportes que mais nos exige raciocínio rápido. As medalhas são... Eu trouxe, né? Porque eu acho que é importante ocupar bem esse espaço, né? Da mídia, né? Que é o que se nos dá ali. Para mostrar, assim, que um deficiente físico pode competir com pessoas que não têm deficiência, né? Dentro dos dias atuais. E ser competitivo, né? São algumas medalhas, então, são dentro do segmento paralímpico, né? Do Circuito Copa Brasil. Onde eu joguei com pessoas com deficiências físicas iguais às minhas ou similares às minhas, pela classificação funcional, né, que é dada pela ITTF, Federação Internacional de Tênis de Mesa, e todos os outros comitês que também têm classificação funcional, né, que é tu dizer ou tu certificar até onde a pessoa pode jogar ou com quem ela pode jogar. Né? Em qualquer modalidade das mais organizadas vai ter isso. A nossa equipe de reportagem também preparou um material com para-atletas aqui da cidade, contando um pouquinho das dificuldades que eles enfrentam para se manter nas atividades. Vamos ver esse material. O nome da minha deficiência, eu brinco, que é um palavrão, que é chamado mielomeningocele, que é uma má formação na coluna e atinge toda a parte nervosa, é lombar baixa, atinge a lombar baixa. Olha, eu me tornei cadeirante em 1992.
E desde então eu passei por diversos esportes. Eu sou paraplégico, né? Eu levei um tiro com 16 anos, isso em 91. Antes de levar esse tiro, eu jogava vôlei, né? Com os amigos. A gente acredita que a prática da atividade física ela é importante para qualquer pessoa, seja ela com alguma deficiência ou não. Mas especificamente para quem tem uma limitação física, sensorial ou intelectual, a atividade física ela contribui não só no ganho motor, mas também nos aspectos emocionais e sociais, porque é uma interação com o meio social a partir do esporte. Desde fevereiro de 2013, que eu tenho estudado bastante o tiro com arco, vendo possibilidades de realmente me inserir nesse esporte, mas nós nunca tivemos um histórico de um para-atleta dentro do tiro com arco. Esse eu acho que foi o meu maior motivador, saber que eu posso abrir um caminho e trazer outras pessoas para formar uma seleção gaúcha. Além do basquete, hoje eu pratico tiro esportivo. Eu participei do Sul Brasileiro em 2004, onde eu fui campeão, e agora no último, 2012, eu fiquei em 19º. Né? Com base em profissionais, em pessoas, em atletas, não é à toa que o Brasil é a 7ª potência mundial em Paralimpíada, né? Buscando superar, além dos limites físicos, a dificuldade de apoio financeiro, a dificuldade das barreiras físicas. Estou parado desde 2012, atrás de comprar uma arma nova, né? Que é um custo caro, porque é uma arma importada. Os patrocínios hoje eles visam mais o esporte coletivo, que é onde tem mais visibilidade, né? O esporte individual ele não é muito bem visto, né? Porque ele não tem muita mídia, né? Então, um patrocínio já ajudaria a comprar uma arma nova para que pudesse voltar a competir, né? Os primeiros arcos que eu vi custavam em torno de 4 mil a 5 mil reais. Só que eu sou iniciante e ainda estou tirando do meu bolso. Acho que o maior problema hoje é o medo que tanto o deficiente quanto a família tem de buscar o novo, né? Porque a pessoa, ela sofre um acidente, ela fica deficiente, a sociedade trata como se fosse o coitadinho, né? E tem que sair desse mundo. O deficiente tem que procurar se mostrar para a sociedade, mostrar que ele não é aquela pessoa tão limitada quanto parece, né? Não só na atividade física, tudo. O que tu quer, não desiste, não fica trancado dentro de casa. Tu vai chegar nos lugares, tu vai ter dificuldade, vai. Mas tu vai ter que brigar, tu vai ter que lutar, tu vai ter que subir escadas. Quando tu não consegue, tu vai ter que arranjar alguém que consiga, mas não desista e não pense que você é incapaz. Vai ter trabalho, vai ter dificuldade, mas nunca desista do que tu quer, que é o que eu fiz na minha vida. Renata, a gente viu que o Brasil ele é destaque, né, nas Paralimpíadas, mas como é que tu vê essa questão dos incentivos para os esportes adaptados? Bom, a gente busca incentivo aonde tem, na realidade, né? Desde da questão da iniciativa privada, da questão da iniciativa pública mesmo. O Alexson também é um guerreiro dentro dessa área, está sempre buscando incentivo. Todas as modalidades paralímpicas, na realidade, precisam de um certo aporte, de um certo apoio. Porque além do implemento específico para a modalidade, tem toda a questão de logística, de transporte para competição, enfim. É uma necessidade emergente mesmo a questão financeira, né? A gente vê, às vezes, quando a gente foi participar de diversos campeonatos, daí tu via aquele time bom, o nosso time, às vezes, ganhava daquele time, olhava a cadeira de roda deles, do basquete, muito superior à nossa. E nós fazíamos o impossível, praticamente, ganhando o jogo de umas pessoas que eles tinham melhores condições no caso de aparelhos, né? Fiquei aqui pensando, ouvindo os depoimentos. Aliás, eu queria cumprimentá-los por toda essa trajetória de lutas e de vitórias, né? E cumprimentar também por esse programa que possibilita dar visibilidade para essas experiências, né? Para esses bons encontros que vocês foram construindo com a prof. Renata, com a prof. de dança, enfim. Dizer que ao longo da história da deficiência, a gente tem se deparado com outros conceitos, outras concepções, né? Graças a Deus. Nós não entendemos mais a deficiência apenas uma dimensão médica ou apenas uma dimensão pessoal, né? Como muito tempo foi entendido assim, que a deficiência era atribuída a um problema da pessoa. Hoje nós temos um conceito ampliado que entende a deficiência, né, numa perspectiva social. Outra iniciativa a gente vai ver agora na reportagem da TV Univates de Lajeado, que mostra um jogo bem peculiar aqui da nossa região e também do Vale do Taquari. Vamos ver. Rede Prosa.
A bocha é popular no Vale do Taquari. Foi trazida por colonizadores italianos. Mas em cidades de colonização alemã, como Lajeado, também há jogadores. Apaixonado pelo esporte, Juliano entra nessa cancha pelo menos uma vez por semana. Há um tempo atrás se pensava assim, muito que bocha era um esporte de velho, mas mudou muito esse conceito. Hoje se vê nas canchas aí praticamente só, né, gente mais jovem. E não é mais restrita às canchas convencionais de bares e clubes. Hoje a bocha foi adaptada para outra realidade. Pessoas com movimentos comprometidos enxergam nela o aliado no desenvolvimento psicomotor e social. Qualquer tipo de esporte traz benefício para os nossos atletas, para os nossos alunos. Mas a bocha adaptada para nós que não conhecíamos ou que não tínhamos essa convivência, nos mostrou que um cadeirante vai ter espaço também, né? Vai poder estar participando de competições e vai poder se sentir, digamos assim, realizado dentro de uma competição, mesmo sendo cadeirante, mesmo tendo uma limitação motora muito grande. Além das regras, os jogadores precisam aprender as táticas. A mais conhecida é jogar a bola para tirar as outras de perto do balim. Isso só é possível porque elas são feitas de polipropileno e pesam mais de 1 quilo. Diferente dessa usada na PAI. Por aqui, as bolas são de couro e não pesam mais de 250 gramas, até para facilitar o manuseio. Não dá para bochar de fato, mas aos poucos os jogadores vão descobrindo os truques e entendendo o verdadeiro sentido do esporte. Elas têm que ficar de costas, elas não podem ver o jogo. Rafael e Gabriel são irmãos e dividem as alegrias dos momentos mais simples. Há 2 meses, eles desfrutam desse espaço. O atleta cadeirante, ele não vem para a escola só para a parte da educação, né, educativa. Ele vem para a parte da fisioterapia e da parte da terapia ocupacional. Agora vê se está na direção certa. A bocha adaptada significa apoio no desenvolvimento de pessoas com deficiência e reforça que o esporte pode transformar vidas. É a vontade, né? É a vontade de poder participar, de ter um esporte adaptado, um esporte que eles vão conseguir fazer, né? Bocha traz uma questão, assim, bem isso, de vencer barreiras, de vencer limitações, de incluir aquele que às vezes não participava, né? De poder dar essa chance, de poder estar treinando. Para qualquer aluno de APAE, para qualquer atleta, para qualquer praticante da APAE, ele é muito importante. É a questão da autoestima, sem dúvida, é essencial. O programa está chegando ao final. Eu quero agradecer muito a presença de todos vocês aqui no estúdio, agradecer a sua companhia aí em casa. O Rede Olhares de hoje vai ficando por aqui. A gente se encontra numa próxima, mas fica então com a dança da Roberta.